Boa tarde, pessoal. Já estamos começando a parte da tarde, né, nosso segundo horário. E se tudo correr bem, nós teremos mais 4 palestras até o final da tarde. E agora nós vamos ter a nossa palestra com o Hélio. Hélio está lá na Europa. Eu sempre faço confusão se é Finlândia, se é... Suécia. Suécia? Está na Suécia, né? Cara, assim, porque é lá no norte, né? Tá tudo ali mais ou menos. Finlândia, Suécia, é, tudo perto. Aí acaba me enrolando. Mas, e está fazendo uma palestra sobre essa automatização aí com o TUT, não sei como é que se pronuncia, e o Mastodonte. São ferramentas poderosas para automatizar várias coisas. Então, seja bem-vindo, Hélio. Vamos começar a palestra. Obrigado, pessoal. Agradeço aí pela ter me convidado para fazer essa palestra aqui. Eu vou falar sobre o Mastodon. Eu uso Mastodon com Tut e Mastodon Pi. Então, vamos passar um pouco aqui o que, que é essa rede, né? Vamos ver umas partes dela aqui. Então, quem sou eu aqui na fila da vacina, né? Eu sou engenheiro, formado em engenharia elétrica pela Federal de Santa Catarina. Eu tenho também um MBA em gestão de estratégia de TI pela Getúlio. Eu já trabalhei em várias coisas diferentes, de vendas, NOC, integração de sistemas. E hoje em dia eu sou desenvolvedor de software Linux. Eu trabalho desenvolvendo software com 5G, cloud, aqui na Suécia. Eu mexo bastante com Python, Go. O meu produto a gente compila com Go, tudo. Eu sou um dos organizadores da PyCon Suécia. Eu fui eleito de novo para o board como diretor financeiro esse ano. E eu estou nesse mundo usando Linux desde o Debian 2.0, que era o Helm. E o FreeBSD eu comecei no 2.2.8. Comecei com 2.2.5, mas o primeiro que eu instalei foi 2.2.8, mais ou menos 97. Meu tempo na UFSC, né? Vivo na Suécia aqui desde 2017. Essa claridade que vocês estão vendo aqui atrás de mim é luz natural. São 7 horas da noite aqui. Não é muito noite, né? Agora já não escurece mais. Agora dá aquele finzinho de tarde e começa a amanhecer já. E assim vai até final de junho. Bom, vamos lá. Como tudo começou? Era uma vez uma rede de um passarinho azul que a gente usava para comunicação. E essa rede, ela foi... Ela começou como um pequeno bairro entre amigos e foi crescendo de uma forma que virou um sucesso de que todo mundo participava e ainda participa, muitas celebridades, muitas agências de notícia, e virou uma forma de comunicação que está em todo lugar, né? Em todo lugar você tem Twitter, você manda notificação de funcionamento de metrô, virou parte da nossa vida. Mas essa rede Twitter, ela já vinha passando por alguns problemas financeiros já desde essa notícia de 2021, mas ela desde já vinha meio capengando que, apesar de ser uma rede prevalente que todo mundo usava, ela não necessariamente dava muito dinheiro. Existia um certo valor em cima dela, mas ela não era uma rede feita para dar dinheiro, né? Então, ela já sofreu um ataque logo em seguida, as ações estavam caindo, ela estava capegando. Então aconteceu que esse caso aqui era uma mídia social que todo mundo usava, ela, o metrô usava, todo mundo mandava mensagem, comunicação, mas ela não dava um dinheiro, um retorno financeiro sustentável. E entra esse cara na jogada, o Elon Musk, o cara mais rico do planeta. E esse cara tenta aqui tomar e fazer uma tomada hostil da companhia. Ele tenta comprar o maior número de ações possíveis, se tornar um investidor majoritário com mais do que direito a voto. E quando isso acontece, você necessariamente você precisa comunicar que você está fazendo essa tentativa de tomada da direção da companhia. Quando você não faz uma tomada hostil, você não avisa e compra uma maioria de ações, né? Você começa a ter poderes. Bom, como é que terminou essa tentativa de tomar do estilo dele? A maioria viu, ele acabou com isso aqui. Então, ele,
termina quase uma piada. Let's make it sink. É, o que significa assim, vamos fazer agora, vamos ver onde vai caber. Então, ele no fim acabou comprando a empresa, né, por um valor de 44 bilhões, pagou os investidores, e a empresa virou a empresa dele, não é mais uma empresa de como era antes. Ele é o dono da empresa hoje em dia. E como é que a gente ficou? Bom, a maioria ficou com outro passarinho na mão, né? Essa foi uma outra rede que começou a surgir, também uma rede privada, que seria a sua alternativa. O Milton está avisando que minha câmera está travada. Está travada ainda? Espero que não. Mas tudo bem, se eu tiver travado, não tem problema. O importante é os slides aqui. Então, como sempre, o software livre vem para salvar o dia e nos ajudar a continuar comunicando de uma forma aberta e prevalente, equivalente ao que a gente tinha antes. E surgiu essa rede aqui, ela já existia um bom tempo atrás, chamada Mastodon, onde ela fez essa figura de os refugiados do Twitter, venham para cá, né? Então, para falar um pouco do Mastodon, é preciso entender que o Mastodon é parte do que é chamado Fediverso, que é o universo dessas redes. O que é isso? O Fediverso, ele não é uma social media, não é uma rede de exposição, você não tem influencers, ela não fica passando posts pagos na sua timeline, ela não é feita para isso, não é desenhada para isso. Ela é uma social network, então ela é uma rede social de pessoas falando com pessoas, para pessoas. Ela hoje em dia usa o protocolo ActivePub para falar entre as instâncias, mas não somente, existem os protocolos, mas Mastodon é ActivePub, basicamente. E ela não é... O Fediverso ele não é uma rede, mas elas são várias redes de serviços interligadas. E você não tem um servidor, então são vários servidores. Você precisa pegar qual o seu servidor de domínio e participar, mais ou menos, quase igual a ideia do sistema de e-mail. Que você, cada um, tem a sua conta no seu servidor de e-mail. E você pode ter diferentes contas em diferentes servidores, ou várias contas, mesmo servidores. Eu tenho nesse caso. Então, existe a rede centralizada, que é o modelo mais ou menos do Twitter ou da outra rede ali. Existe a rede federada, que é mais ou menos o modelo que você tem só da rede de Mastodons. Nem todas as redes servidores falam com servidores, alguns são bloqueados devido ao tipo de conteúdo, às vezes conteúdos de adulto, alguma coisa assim que fere um pouco o termo de uso, alguns servidores bloqueiam, ou mesmo servidores dedicados a free speech, far right, eles comumente são bloqueados pelas outras instâncias. Então, se você identifica-se com esse tipo de pensamento, você pode entrar nessas instâncias. A instância do Trump é uma instância dessa, e é da rede Mastodon. E você tem a rede distribuída, que é o Fediverso, que são várias redes, Mastodon, vários serviços comunicando-se e falando-se um com os outros. Então, isso aqui é mais ou menos o desenho que eu peguei do próprio Fediverso explicando o que é. Você vê que ele tem várias instâncias falando, você tem PeerTube, Mastodon, PixelFed, maioria fala com ActivePub, mas existem outros protocolos, Diaspora, fala um protocolo chamado Diaspora, tem Zolt, tem DFRN, tem várias coisas. Eles são redes diferentes com servidores, cada um seus servidores, e eles se comunicam. Bom, aqui é o D para quê dentro do Fediverso. Então, você teria o que é o YouTube, você tem no Fediverso, PeerTube. O que é o Instagram, você tem o PixelFed. O que é o Twitter, o equivalente ao Mastodon, que é o assunto da nossa conversa aqui hoje. E, para lembrar, não existe prazer maior na vida que ajudar alguém a tornar-se um milionário. Ainda mais quando esse alguém já é um bilionário, certo? Então, você pode ficar com outra rede na mão, claro. Se você gosta de ficar, não há problema algum com isso. E é bom sempre lembrar que não é sobre dinheiro,
mas é sobre mandar uma mensagem. Então vamos lá. Aqui é uns primeiros passos, eu não vou fazer manualmente porque a rede às vezes bloqueia o seu acesso, então eu já preparei tudo, deixei aqui e fui tirando screenshot para a gente ver o passo a passo. Então primeiro você precisa escolher dentro da rede Mastodon quem que é a instância, o servidor que você quer participar, como se fosse o servidor de e-mail. Aqui são apenas alguns. O Mastodon assemelha-se à rede peer-to-peer? Sim, em certo ponto, mas sim, ela é uma rede peer-to-peer, mas ela tem uma certa... O protocolo dela permite, por exemplo, bloqueios, alguma coisa assim, que peer-to-peer nem sempre permite, mas ela é um tipo de peer-to-peer. Ela é mais um... Não só peer-to-peer, mas peer-to-many, many-to-many. São vários, né? Ela não consegue ser só um para um. Mas ela tem um certo semelhança com isso. Então, eu tenho aqui algumas instâncias que eu listei. Eu uso a primeira, que é Mastodon Social, que foi a primeira. Quando foi criado, a primeira instância Mastodon, eu entrei, eu acho que foi em 2014, 2015. Foi muito tempo atrás. E eu nunca usava. Até que teve essa mudança no Twitter, eu passei a usar diariamente o Mastodon. Do Brasil, não são todas. É alguma só que eu listei rapidamente aqui para dar uma olhada. Nós vamos ver... Espero que aqui no código dá para ver mais, mas tem o Mastodon.com.br, tem o Bolho S, o Ursal, o Zone, tem Coloridez. O Fostodon Social, esse é uma rede que é usado mais por instituições. Então, Fedora, se não me engano, está no Fostodon. A PyCon Sweden, eu registrei no Fostodon Social. Essa acho que está no... Eu não tenho muito bem ideia, mas pelo uso dela... A maioria das pessoas, então, acho que, se não me engano, até o Debian está no Fostodon. O Fin Social também no Brasil, tem o Viralata.org, Bantu, Berta Social, o Masto PT é de Portugal, eu vejo bastante, vocês vão ver por que eu vejo bastante mensagens deles também, e tem mais algumas, o Piu Piu, e várias, várias. Você tem que escolher uma que você identifica-se com a instância e participar. Então, aqui... eu vou falar um pouco antes da bolha, porque dentro disso tudo existe a bolha, e a bolha é um outro universo de fé diverso de tudo. A bolha, ela é um dos criadores, administradores, é o Guto, e ele deixa bem claro o que é a bolha que você acha pelo website bolha.io. Ele tem uma instância bolha US Mastodon, ele tem bolha fotos de Pixel, tem uma bolha social de Leme, tem bolha chat de Matrix. E eles publicaram um coletivo de pessoas progressistas, fala de política, redes de movimentos sociais. Se você apoiou 22, não entra. Aqui não é para você. Então, a maioria das redes, elas têm, assim, bem claro o objetivo dela. Se você não concorda, não é para você. Aqui é só uma visão da entrada da bolha I.O., que mostra os serviços da bolha. É muito grande. A bolha tem muitas coisas. É bem bacana. Ela tem PeerTube, PixelFed, Friendica. Ela é um agregado de serviços. Então, dentro do universo, existe um outro universo, que é o bolhaverso, né? Bom, vamos lá. Criando a sua conta, você entra, por exemplo, no Mastodon Social, que é esse aqui. Create account. Cria a sua conta. No bolha vai estar em português, tá? E vai ter vídeo na bolha, mas eu fiz no Mastodon porque eu já tenho conta lá. Aqui ele te explica claramente as regras de uso para você participar. Cada instância tem suas regras. Por exemplo, aqui não é permitido pornografia, que se não for uma material de sexo, se não for coberto pelo CW, Content Warning. Se você violar isso, você vai acabar sendo expulso. Outras redes são dedicadas somente a isso. Então, é por isso que algumas são até, eles desconectam, porque, assim, o conteúdo vem explícito, e se você conectar pelo modo federado, começa a vir, você está no meio da apresentação, vem umas coisas meio estranhas, né? Então, e claro, tem dentro disso as redes que só permitem free speech, que, ou seja, os caras não bloqueiam nada e você pode falar o que você quiser, inclusive harassment, doxing. E os caras permitem.
o que não é, para mim, não é um tipo de rede que eu participaria. Então, aqui eu criei um account, BSDDay, aqui, arroba Mastodon Social. Esse vai ser meu ID. A gente estava acostumado com arroba nome só, porque era uma rede centralizada. Essa, como é uma rede de servidores, né? Federados, eu estou dentro da instância Mastodon Social. Para fazer o login, você vai precisar usar o seu e-mail. É a sua chave para login e logout, não é o seu handler aqui. Aí você cria uma senha aqui para entrar, faz o sign up, e ele vai te enviar um e-mail e você vai ter que clicar para verificar. Uma vez que você verificou, ele vai abrir para você. E eu já fui direto aqui para mostrar como editar. Uma coisa que a gente bota quando a gente cria é seu nome. Se for em português, aqui, sua descrição de você, uma introdução, quem você é, o que você faz. Você pode botar uma parte em inglês aqui, não é obrigatório, mas uma coisa que é bom você fazer é, se você for trabalhar com bot, botar aqui, ó, essa conta é um bot. E você botar quem que tá fazendo com isso aqui. Eu posso, porque assim, essa conta eu registrei com bot, eu posso voltar a ser uma conta pessoal? Pode. Eu posso usar minha conta pessoal para mandar com as ferramentas que eu vou mostrar aqui? Pode. Pode. Eu só quis mostrar aqui para caso você tenha bot, queira fazer automação e mandar mensagem, automatizar. Só coloca aqui, ó, é um bot. Existe a configuração aqui nos outros que você diz qual que vai ser a sua linguagem. Eu vou postar aqui em português. Você não é obrigado a dizer aqui, você pode falar. Vai ser genérico, mas isso ajuda nessa parte de baixo aqui, ó, de filtragem de linguagens, onde você pode vir aqui e colocar português. Então, preferencialmente na minha timeline, mesmo estando num servidor na Alemanha, que a maioria fala alemão e inglês, eu prioritariamente vou ver mensagens em português. Nós vamos ver isso daí, vou mostrar aqui, que ele mostra mensagem em português. Pode ser outras linguagens. Então, você começa com essa tela principal e você não vai ver nada. Por quê? Porque eu não tenho ninguém, eu não me conectei a ninguém. Ela não é uma rede que vai te puxar e enfiar a notícia na sua cara. Você vai escolher com quem você vai conversar e que tipo de conversa você quer ver. Então, esse é meus posts e com quem eu estou falando. Como eu criei esse perfil aqui e ele não tinha ninguém que eu seguia ou era seguido, eu não vejo nada. Mas se eu for no local, eu já vejo as pessoas que estão no mesmo instância que eu, no Mastodon Social, em português. E elas postam e eu vou vendo. Mas, desculpa, ainda tem aqui o federado. Federados são de outras instâncias, mas eu não puxo as notícias de pessoas de outra instância. Aqui são pessoas da minha instância que ou comentaram ou deram um boost nessas mensagens de outras instâncias que eles estão seguindo. Aí aparece para mim. Então eu vejo isso aqui que é do Mastodon com BR, Mastodon português, Portugal. E mesmo com esse filtro, vocês estão vendo que está em português aqui, né? Às vezes acontece de vir umas mensagens. Se estiver falando algum palavrão e alguém souber que está lendo, eu te peço desculpas, tá? Eu não tenho a menor ideia do que está escrito aqui. Eu traduzi e era alguma coisa de balão. Mas às vezes aparece. Eu imagino porque essas contas elas não setam nem qual é a linguagem. Nem nada. Então você acaba recebendo elas dentro do seu filtro que seria português. Dentro das configurações aqui, você pode botar a interface avançada e você passa a ter uma interface já parecida com o TweetDeck, onde você vê o seu home aqui, as notificações de mensagens que você recebeu. Aqui eu pinei para ele não sair, mas é o local, e aqui são os federados. Que aparece aqui, vocês podem ver a pessoa falando inglês aqui. Outro aqui, não sei se é japonês ou chinês, ou coreano talvez até. Então, eu tô com ele aqui aberto, ó. Esse aqui é ele ao vivo. Eu tenho que pedir desculpa antecipadamente. Se aparecer alguma coisa muito bizarra aqui, eu não tenho controle. Lembre-se, é uma rede aberta. Então, essa rede aqui, se eu quero postar, vem aqui. Então, pronto, eu já posso. É bem parecido desse formato de uso com o Twitter. E você pode vir aqui no hashtag e seguir os hashtags.
E eu vejo toda vez que alguém postar sobre BSD Day 2023, eu vou ver aqui. Deixa eu voltar aqui para o comecinho. Tá. Vamos voltar para a apresentação. Perdi a apresentação, mata aqui. Bom, vamos falar agora um pouco do TUT, que é feito para o Shell. Bom, existem várias formas de instalar o TUT. Eu instalei o TUT com um pip, que é uma das formas mais fáceis. Mas eu acho que a grande maioria dos sistemas de pacote, eles têm o pacote do TUT, que é a forma de... Ah, deixa eu... Isso não vai fazer sentido. Deixa eu falar uma outra coisa aqui. Aqui, você não tuita, você tuta. Então, você vai mandar um tut. Aqui era antes de publish, eles eram tut, mas as pessoas ficavam confusas, eles trocaram. Então, você manda um tut, você não manda um Twitter. Por isso que o nome da ferramenta aqui ficou tut, que eles criaram, tá? Aqui, é só para mostrar como eu fiz, você manda um tut login aqui em cima. Aí ele vai passar um monte de coisa aqui e vai te passar uma URL. Você vai pegar essa URL, copiar no browser, vai responder no browser, vai colocar aqui o código e pronto, está criada a sua conta. Ele cria no seu home, config tut, config json. E esse config aqui, eu gosto desse formato que a gente pode usar ele depois para outras coisas. Esse aqui é a autorização que ele pede para você, para ter full acesso, para escrever, falar, bloquear, fazer tudo. Você tem todo acesso como se estivesse na interface web. E esse é o exemplo de configuração. Você tem, ele mostra o usuário ativo, porque eu posso ter mais de um usuário aqui configurado, tá? Ele mostra os apps, mostra client ID, client secret, a instância. O que é importante para a gente usar depois vai ser essa parte aqui, ó, que é um JSON. Então, nós vamos querer pegar isso aqui. Então, a minha conta é BSDday, at instância é esse nome aqui, meu username BSDday, beleza. E o Axe Token, que é importante, está aqui. Então, o primeiro tut é tut post usando tut para tutar. Então, vamos lá. Vamos dar uma brincada aqui. Tut post. Aqui, no chão. O orgulho do Júlio. Aqui. Está postado. Bacana. Então, você já consegue automatizar mensagens com o tut facilmente. Mas eu quero fazer uma imagem. É só passar mídia. Então, vamos lá. Vou dar uma brincada aqui. Deixa eu ver se tem uma imagem aqui. Configurar, não tem uma imagem. Deixa eu botar aqui. Deixa eu pegar uma imagem de gatinha. Vamos pegar BSD com VR. Copy image link. Vou pegar essa imagem aqui. Ok. Post media. Vou usar esse cara aqui. Imagem. Tá. Parece o tut. Ele sobe a imagem. E tá aqui. Então, sem muito delonga, você já consegue fazer bastante coisa com o tut, né? Sem mandar uma imagem, mandar um texto, você já começa a partir do Shell, você pode automatizar um monte de coisa já, só com duas linhas, que eu mostrei para você, certo? E o tut tem uma interface console do que a gente viu da web. Você pode vir aqui, mandar para ele tut. E você consegue ver as mensagens que foram enviadas. Claro, você não vai conseguir ver o arquivo porque é uma interface texto, mas você consegue ver as mensagens que estavam lá, uma por uma.
Parece um pouco o IRC, né? Mas ele é um pouco mais colorido do que o IRC, talvez. E aqui, por exemplo, a gente consegue fazer o seguinte: a gente pode fazer tut search. Depois eu me procuro. Vou procurar. Ele vê que existem as minhas três contas aqui, inclusive a minha do Pixel Fab. Vamos procurar Augusto Campos. O Augusto, que era o autor e criador do BR Linux, ele tem uma conta social dentro da sua própria instância, seu próprio servidor. Antes que vocês falem, quero usar a instância dele, imagino que não esteja aberta, seja uma instância de uma pessoa só, o que é possível dentro da rede do Mastodon, tá? Então, eu quero seguir ele. Tut, follow. Eu estou seguindo. Eu poderia ter feito pela interface web, clicar e falar, eu quero seguir? Poderia. Mas essa foi uma forma que eu fiz e ele funciona. Então, eu posso ver tut, followers do PSDT. Então, eu vejo que eu estou. Ah, não. Essas são as pessoas que estão me seguindo. Following. Eu tinha adicionado antes o programador real, que ele também está na bolha. US. Pequena. Tut. Follow. Pequena. E vamos ver. Tut search Bruto Carvalho. Tut add, não, né? Tut follow Carvalho. Então dá para perceber que dá para brincar bastante com o Tut. Pelo console, você pode seguir, pode ver quem está seguindo quem. Tut follow Guto Carvalho. Aí eu consigo ver as pessoas que ele está seguindo. Eu posso, a partir dessa lista, começar a seguir as pessoas. Posso ver cada um, posso pedir dados, pode pedir várias coisas. O Tut aqui, você consegue ver um pouco de comandos que ele. Pouco, todos os comandos que ele suporta. Eu posso pinar uma mensagem, posso fazer um bookmark de uma mensagem, posso fazer um reblog, que é reenviar uma mensagem. Posso apagar a mensagem que eu mandei. Posso fazer só o upload da imagem, sem postar. Posso pegar a informação minha, quem sou eu, detalhes dessa conta, e assim vai. É bem interessante. E aqui, o Tut Auth é para você ver que você tem mais de uma conta. Como aqui eu estou cadastrado com uma conta só, ele vai mostrar só o que está ativo, que é esse aqui. Eu não tenho várias contas. Mas no meu pessoal, por exemplo, eu tenho várias contas e eu uso cada um para uma finalidade. Eu copiei aqui para mostrar o Secrets. A conta dele tá aqui, olha. Eu copiei esse cara aqui. Então, aqui, ó. Eu só tirei aqui o client secret, né, que ele é gerado para ficar na mostra para vocês. E o access token dele aqui. E a gente pode usar isso como um JQ. Eu posso vir aqui depois e fazer um filtro. Por exemplo, eu vou querer users. No users, eu vou querer pegar. Vou para filtrar esse aqui, eu lembro que era complicado. Social. Engraçado, acho que eu fiz uma coisa errada. BSTD. Bom, não importa. Acho que já deu para perceber aqui que é importante, a gente vai pegar dessa estrutura de JQ aqui depois, baseado nesse nome, eu vou pegar esses dados aqui.
Não, podia usar os três, mas na verdade o mais importante é esse aqui. Então vamos voltar na apresentação. E eu vou falar agora um pouquinho do Mastodon em Python, que é o Mastodon Py. Ah, deixa eu mostrar antes do Mastodon Py, deixa eu voltar um pouquinho no Tut aqui, ó. Eu instalei ele com o pip, mas eu posso instalar ele aqui pelo package search. Tá vendo? Oh, desculpa. Ele tá aqui, ó. Python 3.9 Tut. Eu não estou usando porque o Python que eu escolhi para rodar aqui, eu escolhi o 3.11. Então, como ele instalaria o Python 3.9 e tal, eu acabei fazendo pelo pip para instalar. Mas ele tem no pacote, ele instalaria o Python 3.9. E eu, na realidade, eu tenho os dois Pythons instalados aqui. Eu tenho o Python 3.9 e o 3.11. Mas eu estou tentando fazer no 3.11 as coisas aqui. Para. Ok, vamos voltar à apresentação. Então, Mastodon Py, esse aqui eu instalei também com pip. E por que que eu instalei por pip? Porque esse aqui não tem. Se vocês olharem, eu mandei o pacote aqui procurando. Search Mastodon. Esse não tem. Ele tem para instalar um servidor de Mastodon aqui, mas ele não tem o Mastodon Py que eu preciso. Então, eu instalei ele por pip aqui. Aqui eu já mostrei que é a configuração. Estou começando a ficar precisando de água, esqueci minha garrafa d'água. Tudo bem. Access token, instância. Aqui, quando eu fizer a configuração com Python, eu vou acabar saindo como o tut. Se eu olhar os dados do meu post, eu vou sair como tut. Então, se eu quisesse fazer um registro de que é uma ferramenta que eu criei e tal, eu teria que criar um outro client ID. Mas só para a facilidade das coisas aqui mostrar, a gente meio que. Ah, vamos em frente com isso aqui, não tem problema. Então, o token está aqui. Para fazer o código, você começa com Mastodon, importa Mastodon. Dessa classe Mastodon, você cria um objetinho, você precisa passar o Access Token, API, e manda objeto, tut, mensagem. Parece um pouco com o tut, né? E aqui também tá a mensagem. Eu vou passar para ver, depois a gente vê o código. Aqui é para você mandar uma imagem, então você vê, eu crio o objeto, mesma coisa, Access Token. API, eu crio um objeto imagem, que eu faço media post o caminho para a imagem, ele volta para mim um JSON. Desse JSON aqui eu preciso do ID, então eu, em vez de tut, eu passo um status post, o texto, e aqui o media, eu passo um array de quantas imagens eu quero. Ele suporta que até quatro imagens, você poderia mandar aqui. Então eu poderia subir várias imagens e carregar ele aqui, tá? Acho que é só isso que tem para mostrar aqui, porque aí vamos para o código. Vamos. Um post. Então, esse aqui é um código que eu fiz. Ele está rodando com o Python 3.11 aqui, eu tive que forçar. Para não rodar com Python 3.9, porque eu instalei o pip install dentro do 3.11, senão não acha as libs. Eu tenho uma função aqui, die, então ele printa um erro e sai. Só isso. Aqui eu tenho uma função principal, que eu passo o parâmetro que é o meu arquivo de configuração, e qual é o user ID que está essa configuração, e a mensagem que eu quero postar. Então aqui ele não vai fazer muita coisa, ele vai checar se a configuração não está vazia, se estiver vazia, para, morre. Se não tem user ID, para e morre. Se não tem mensagem, para e morre. E vai printar, faz nada. E aqui eu uso o argparse para gerar os argumentos. Eu vejo aqui o que é o meu programa, quais são os parâmetros que ele aceita, faço o parse e passo isso aqui. Não, não é muita coisa, é bem basiquinho. Vamos lá. Chama assim Mastodon Py.
Aí ele vai verificar porque eu não passei config, né? Então eu posso também chamar mastodon.py. Esse aqui ele já está completo. Já, como eu já usei o comando da outra vez aqui, ele já está aqui. Então ele está pegando minha configuração real. É, eu estou passando o user ID que está na configuração e usando mastodon.py. É, deixa eu ver. User ID config, é isso aí. Tá. Eu não conectei nada, só fiz um print daquilo que eu passei, mais ou menos um como fazer o uso do argparse. Ah, e o argparse permite fazer mastodon.py help. Então, aquilo que eu escrevi lá, ele mostra aqui. Ele aceita config, user ID, mensagem, e ele faz um monta para você um helpzinho. É isso que esse argparse aqui faz. Isso aqui, ó. Você bota aqui e ele formata para você bonitinho, para montar esse helpzinho. Você não tem que fazer na mão. Beleza. Então vamos fazer parte 2. Esse aqui eu melhorei um pouquinho mais. Vamos ver como é que está dentro do código. É, aqui tem algumas coisas a mais. O DAI está aqui. E eu criei esse readconfig. O que esse readconfig faz? Eu vou passar o arquivo de configuração, que é aquele JSON, e vou buscar por user ID. Então ele vê aqui se o arquivo existe. Se o arquivo não existe, sai com erro. Arquivo de configuração não existe. Eu abro o arquivo de configuração. É, esse encoder aqui eu botei porque o lint dele estava dando uma mensagem aqui, eu só queria limpar, mas ele não precisa. Eu podia abrir direto o config aqui que funciona. É, eu vou dar um JSON load, vou ler esses dados aqui do arquivo de configuração como JSON e vou procurar se user ID que eu passei, ele existe nos users. Se não existe, ele erra a configuração. Aí eu vou ler o dado do token, user, user ID, access token, users, user ID, instância, retornar token instância. O que eu estou fazendo aqui? JQ, eu vou ler de users. De users, eu vou ler o user ID. De user ID, eu quero pegar access token. Então eu pego o valor de access token. De users, user ID, esse user ID, eu quero pegar a instância. E eu estou pegando a instância aqui. E eu retorno isso aqui. Retornando a função. Uma função bem simples, não precisa de muito buscamento classe e tal. Estou fazendo bem simples para. Espero que todos entendam. É, aqui no main. Desculpa, gente. Está na época do pólen e começa a me atacar, a casa fica amarela de tanto pólen aqui. É, então eu estou fazendo imprimindo, antes eu acabava, e aqui eu só leio a configuração e termino. Então não é uma coisa muito. É a mesma coisa que a gente passava antes, os mesmos argumentos. Aqui mastodon help, ele pinta a mesma coisa. Se eu vier aqui passar config, ele faz a mesma coisa. O que que é? Ele não faz nada. Ele só printa e não faz nada. Então vamos. Git checkout. Vamos ver a parte 3. Esse aqui eu importo o Mastodon. Então aqui a gente já começa a ter o Mastodon funcionando. É, eu tenho aqui aquela parte que sai, die. Eu leio a configuração que a gente acabou de ver. E aqui no main, eu não só leio como eu faço o objeto. Eu crio um objeto Mastodon. Eu passo o access token, esse token que eu li. E API base URL. Eu leio a instância. Tem todas as formas de fazer tempo, porque eu passo a instância no user ID, né? Eu passo meu user ID e arroba instância. Eu poderia. Mas eu fiz só para ficar mais, talvez, didático. Espero ter ficado, né? É, aí ele vai printar para você se der OK que o login foi completado. E eu vou fazer um tut, mensagem. E vou postar mensagem. Então tá. Então, se eu der o help aqui, ele não mudou nada, que é o mesmo código. Eu vou usar aqui o config. É, usando o mastodon.py. Né? ESD23. Beleza. Login Mastodon está completo. Post enviado. Tutui. Vamos olhar pelo tut. Olha lá. Usando mastodon.py. Está aqui. Vamos ver pela interface web. Aqui.
Nosso postzinho aparecendo lá já. Vamos. Voltar aqui, eu já tinha mostrado a mensagem da. Como mandar uma imagem, né? Então, vou fazer git checkout, Mastodon parte 4. Palestra Mastodon BSTD. Ah, aqui. Eu tinha salvado no. no outro branch, por isso que eu estava achando a figura. Isso explica. Então vamos lá. Aqui tá a mesma coisa, eu não importo mais nada, são as coisas que eu preciso. Aqui é DAI, read config. Deixa eu ver o que tá tendo nos comentários, eu não tô prestando atenção. Deixa eu ver aqui. Ah, ok, não tem nenhuma pergunta, beleza. Então vamos lá. Read config, a gente lê a configuração, volta token e volta instância. E aqui, notem que no main eu adicionei um parâmetro a mais, imagem. O que por padrão é nada. Ele aceita nada. Se eu não mandar nada, ele não faz nada. Essa é a expectativa, isso não pode ter mudado. Então, se a imagem não é nada, eu olho se a imagem existe. Se a imagem não existe e ela não é nada, eu gero um erro e saio. Senão, eu só imprimo qualquer a imagem. Vou para o final um pouco, depois eu volto aqui. Aqui eu adicionei mais um parâmetro, um argumento, imagem, e aqui eu adicionei a imagem para passar para o main. Então vamos lá. Aqui eu faço a autenticação. Mesma coisa, não mudei nada, eu leio de lá. E aqui no Mastodon, eu estou lendo de novo, fazendo a autenticação da classe, né? Passo dois parâmetros para a classe, qual que é o token e instância. Ele cria o objeto. Se eu não tenho imagem, se a imagem é nada, é nulo, eu faço um tut. Se a imagem existe, então eu pego e mando essa imagem post aqui, pego esse resultado aqui como um objeto JSON, eu vou imprimir essa imagem e vou mandar. Então vamos fazer o seguinte, primeira coisa, vamos mandar esse aqui, ó. Mandei sem imagem. Funcionou do mesmo jeito. É um código que suporta o uso da imagem ou não, mas ele funcionou. E aqui agora eu vou. Com imagem. Eu vou passar. Não lembro como era o parâmetro. Deixa eu passar uma olhada aqui. Imagem. Vai ser essa aqui. Então ele mostra para mim o print da imagem do arquivo. Aí ele envia a palavra imagem, post enviado. Beleza. Vou fazer uma brincadeira aqui. Vamos fazer esse resultado, vamos pintar print JSON amp. Deixa eu ver se ele vai. Vamos ver o resultado primeiro. JSON. Aqui é a resposta que a gente recebe dele, é um JSON. Vamos printar esse JSON um pouco mais bonitinho para dar uma olhada nos dados dele. Então vamos fazer o seguinte, eu vou pegar esse cara aqui. JResult vai ser igual a JSON load. Vai desse cara aqui, deixa eu ver. Atributo. Acho que não vou conseguir pegar ele como Jason. Bom, deixa eu fazer a brincadeira aqui. A gente pode tentar, vamos ver se funciona.
Jason. Result. Beleza. Então aqui ele fica bonitinho, você consegue ver que quando dá certo ele te passa um ID, tipo imagem, ele mostra qual é o URL que você tem, então você pode copiar e colar isso aqui no browser, você vai ver a imagem lá. Você vê o preview da imagem, ele renderiza menor. Algumas partes são nulas, né, de preview, URL, não sei o que. Isso aqui provavelmente é para vídeo. Te passa o metadado da imagem, qual que é o tamanho, aspecto. Esse aqui é do preview dele, que é menor. Se eu tivesse mandado uma description, ele teria colocado a description até no vazio. E aqui tá. Então você vai brincando com a coisa aqui, vai aumentando. E você pode fazer muitas outras coisas, como postar e fazer outras coisas interessantes nele, né? Claro, following. Tudo aquilo que o Tut faz é feito pelo Mastodon. Eu não sei se eles usam mastodon.py por trás. A gente pode dar uma olhada. Isso aqui já chama outra coisa. Já não, tá, não é uma coisa simples. Não vai dar para olhar o código fonte para ver o que eles usam por trás ali no Tut. Mas imagino que até use esse API. Vamos ver. Agora aqui eu ia falar a última parte aqui. Deixa eu ver quanto tempo eu tô. Tenho mais uns 5 minutos. Que é o Webfinger. Webfinger é uma solução. Você vem aqui e faz. A gente viu buscando Tut Search. Ele faz essa busca dentro das instâncias de compõe Mastodon. Mas se eu quiser procurar por e-mail, isso vai funcionar só que tem seu próprio domínio e controla seu próprio domínio, tá? Se você usa Gmail, você vai conseguir fazer. Então, se eu buscar Hélio Loureiro, ele volta a minha conta do Mastodon. Como é que a gente faz isso daí? Quando eu faço esse search, a rede Mastodon vai buscar no servidor desse domínio, no servidor web, e vai buscar com uma URL bem específica. Eu faço a busca e ele aparece aqui, ó. Hélio Loureiro, e ele aparece no meu perfil. É exatamente isso que a gente vê no, na interface web dele, é a mesma coisa. Então aqui é um servidor Apache, eu estou ouvindo na porta 443, que é a porta HTTPS, né? Ele responde pelo L Loureiro e Loureiro GBR. Então, quando eu recebo aqui, ele responde por esse domínio. Então, aqui onde está a minha página web, etc. O que eu uso é esse aqui, ó. Eu uso um redirect e vou receber em Loureiro GBR isso aqui, ó. Well-known Webfinger. E eu redireciono para um CGIBIM, que é um script Python. Eu botei a resposta aqui, mas ele está meio longo, então fica ruim de ver. Eu só botei aqui para a gente saber que ele existe. Vamos ver ele aqui. Deixa eu ver onde que tá. Então, o que que eu faço aqui? É um programa em Python. Isso aqui é só para fazer um preprint bonitinho. Eu faço um uso de dados. Se a busca vier por esse nome aqui, eu vou buscar o dado que está aqui nesse cara aqui. Então, quer ver? Isso vem lá da rede do servidor do Mastodon Social, não é meu. Então ele responde com meus dados, tá vendo? Então o que eu faço aqui? Eu crio essa entrada de dados, que é um tipo dicionário, e vou falar, ó, eu quero que venha para cá, beleza. Então, quando vem a query, eu respondo isso aqui, ó. Application, JSON,
Vou mandar uma estrutura disso. Eu busco aqui se tem passado via CGI o parâmetro resource. Se não tem, eu faço um erro em JSON bonitinho. Se tem o valor resource, eu espero o parâmetro act, dois pontos, e mais ou menos igual a isso aqui, ó. Só que em vez de vir Hélio, Loureiro, Mastodon, eu espero que venha act, dois pontos, Hélio, Loureiro, GBR. Se eu receber isso daí, eu só tenho uma pessoa e foi feito manualmente para mim, né? Se não tiver aqui, eu gero um erro. Se tiver, eu pego esse usuário aqui, eu removo o contato, esse nome que eu recebi sem esse act, eu removo o act. Então, eu só pego o Hélio Loureiro IGBR. Aí eu vejo aqui na estrutura o que é esse cara aqui. Eu vejo, é igual um curl, eu faço request, eu pego esse dado em JSON aqui e eu só mando de volta. Então, com esse truquezinho malandro aqui, você consegue gerar a resposta para pesquisa pelo seu e-mail na rede Mastodon. Mas você tem que ser dono do seu domínio, do servidor web do seu domínio. Não funciona com qualquer outra coisa. Vou salvar. E é isso que eu queria falar. Como não tem muito mais perguntas, eu estou já no final certinho do tempo. Aqui estão meus contatos, se quiserem entrar em contato. O meu Mastodon primeiro aqui, eu normalmente posto em inglês lá, porque eu vivo na Suécia, então normalmente eu falo com as pessoas aqui em inglês. Nesse BR, eu posto em português. E o Pixel Fed, eu normalmente subo fotos. Eu tenho minha conta no Telegram, tenho minha conta no GitHub, e no Matrix também eu tô. Então, vocês meus contatos. Deixa eu ver aqui nos comentários se tem alguma pergunta. Fomos aqui. Acho que não tem pergunta, não. Acho que todo mundo ficou abduzido pelo que eu falava e dormiu. Não, Hélio, pô, o negócio estava bom mesmo. Uma palestra que, com muito detalhe técnico, a gente tem que prestar atenção. Eu, por exemplo, não conhecia o Mastodon. Já o tinha ouvido falar, mas nunca entrei, nunca vi. E essa automação via console, né, é fantástica para quem administra a máquina, né? Sim, para mandar mensagens, que você quiser usar. Atos. Se você quiser tomar controle dessa conta, eu te passo depois, tá? Tá, tranquilo. Eu vou primeiro aprender, porque eu nunca usei o Mastodon, então tem que seguir os teus passos aqui para acessar lá a rede e depois a gente acessa. É uma rede legal, interessante, gostei. E para sair do Twitter, né, que é uma rede, já era uma rede ruim, né, com muita coisa ligada a assuntos não muito fáceis de digerir. E você tendo agora com o Elon Musk, que virou o dono, né, está cada vez pior. Você podendo fugir sem ter o cu na mão. Exatamente, e você pode ajudar a tornar alguém um milionário. Esse alguém, o Elon Musk, o que dá mais prazer ainda, né? Imagina ajudar o Elon Musk a voltar a ser um milionário. De repente chegar a trilionário, né? Vai que todo mundo quer comprar o espelhinho de azulzinho, né? Exatamente. Se autenticar. Mas a palestra foi sensacional. Pessoal, alguém tem alguma Obrigado. dúvida? Todo mundo já sabe usar Python? Todo mundo já sabe Mastodon direitinho? Eu não sei, vou aprender. Aí Depois se da eu posso. palestra do Júlio e a minha, vocês têm que saber Shell e Tutti pelo Shell agora, hein? Pô. Quem for para a área de administração de rede, precisa saber isso tudo. É muito legal. Bom, Hélio, agradeço pela palestra. Foi bem. Peraí, tem uma aqui. Nossos alunos aqui estão ajudando a gente. Não sei se foi a Cássia ou o Max, mas colocou aqui uma mensagem para você, ó. Nenhuma questão, mas me deixou ainda mais entusiasmado para trabalhar com Python. Ou Vem. seja, Pai tá bom. Python é bom. Eu não gosto. Por facilitar demais a E tem a palestra do 3 anos atrás que eu fiz sobre como usar Python para administração de sistemas. vida. Sim, exatamente.
O Python é legal, mas como eu sou um cara de C, C++, a parte de você usar variáveis que nem basic, né? Ou seja, você não precisa declarar, me deixa muito chateado. Uma coisa que eu adoro em Python: quem não souber indentar, não funciona. É verdade. Aí, mais uma mensagem aqui para você, ó, aprendendo com L, ó. Luiz Teixeira. Seja bem-vindo, Luiz. Todo ano nós temos esse evento. Todo ano tem coisa nova. Era vinho. Ó, Israel. Era vinho ou VI que estava usando para editar? É o vinho, né? É, eu vim com vários plugins. Eu uso Coq, aí eu tava com Coq install, Python, aí ele tem várias lint, ele funciona quase igual ao VS Code. Eu vi que ele, você estava digitando, ele estava quase que colocando o comando todo que você tinha digitado Eu consigo em até sobre. fazer visualização de diretório, tudo ali. Pô, bacana, cara. Bacana mesmo. Eu uso o Vim, mas por causa da highlight, né? Mas não tem nenhum plugin que eu coloco, não. Eu uso ele puro mesmo. Mas usar plugin no VI também é uma coisa legal. Bom, gente, vamos encerrar aqui, né? Agradecer mais uma vez o Hélio. Ele deixou aí todas as redes dele, que você pode conectar. E ainda tem o Matrix, né? Que você não botou aí, botou? Voltei aqui, ó. É, Matrix aqui, botou o ó. Matrix, tá ali. O Matrix também é uma outra forma de contato que, inclusive, tem bot para você sincronizar tudo que está lá no Matrix com o Telegram. É muito eficiente. O Hélio entra só no Matrix e conversa com todo mundo no Telegram. É isso, Hélio? Eu tô tentando sair do Telegram por causa dos bloqueios e migrar para a rede Matrix. E a gente tem uns bridges que a gente monta para as duas redes se falarem. Então, eu tenho tentado usar mais uma Matrix hoje em dia. É, os bloqueios no Telegram eu acho também complicado, mas o problema é aquele problema, tem que seguir a lei, né? Não seguiu a lei, fazer o quê? É É. complicado. Então, agradecendo ao Hélio mais uma vez, vou encerrar aqui a transmissão e vamos para a próxima palestra, que é a do Sami. Obrigado, gente. Tchau. Obrigado, pessoal. Ó, tem uma pergunta aqui no finalzinho, ó, quase que eu fechei aqui a palestra. Do Daniel. Tem Tem. alguma liga em Go? Em Go tem. Eu vi que tem o Go, acho que chama Go traço Mastodon. E ela parece um pouco com essa do Python, a forma de uso dela. Eu escolhi não falar sobre Go aqui porque seria mais complicado. Eu achei que Python ia ser mais fácil mostrar. Mas tem sim. Em Go tem tudo, né? É, a linguagem Go é muito boa, né? Também É. está vindo para somar aí com o desenvolvimento de scripts e agilizar a fabricação de aplicativos. E eu dei a palestra ano passado em Go. Deu uma palestra ano passado em Go. Se vocês quiserem ver, está aí a playlist do ano passado. Ó, Cartola. Cartola está aqui, ó, mandando mais uma aqui, ó. Um paradigma que podia mudar. Os apps ou redes de mensagens tinham que ter um protocolo aberto, como o SMTP. Pois seria O muito bom. Fediverso tem. O ActivePub é aberto. É um JSON. É um JSON, É. né? É. Mas essas redes, né, privadas, elas podiam adotar alguma coisa como Open Documents, né, que a gente tem, né? Eu acho impossível porque o objetivo delas são lucro, né? Elas têm que fazer lucro de alguma forma. E então elas precisam ter alguma forma de vender alguém para ganhar mais, capturar mais seguidores. Enquanto essas redes dentro do Fediverso não têm essa intenção, então elas não são social media, elas são social network. Então por isso você não tem influencer de Mastodon, você não consegue acontecer desse jeito. Que é um paradigma interessante. Você sai dessa centralização em que alguém recebe um boost e você começa a ver posts do Elon Musk que você nem queria saber quem era, para você não vai aparecer nunca. É,
Mas você, estou falando assim, em relação à publicação, uma empresa que deseja criar anúncios, seria muito mais útil ela ter uma coisa que pudesse falar com todas ao mesmo tempo, que ela mandava o post de uma vez só para todas as redes e pagava esse post, né? Não seria inversamente proporcional ao lucro, entendeu? Daria uma agilidade maior para você publicar. Tudo bem que poderia gerar mais spam, mas você teria talvez um acesso mais justo a todas as plataformas. Foi a grande queda do Twitter, porque o Twitter, antes as APIs eram gratuitas, abertas, eu tinha bots postando lá, e simplesmente eles passaram a cobrar. E cobrar muito caro, não foi um preço barato, os preços são muito altos para você usar API. O Instagram e o Facebook, eles têm API, que você tem uma limitação sem pagar um preço, se precisar de mais uso, você paga um preço maior, mas é possível automatizar tudo isso, mas eles tentam, para quem não faz um uso comercial da coisa, numa empresa, eles tentam forçar o máximo possível que você fique preso no app deles. Que aí eles podem empurrar o ordering, quem você quer, quem dá um boost em mensagem, mandar uma propaganda, que coisa quando você tem acesso a uma API e você não pega, você pode filtrar. O Cartola até colocou assim não importaria qual você usaria como ferramenta, o chato é querer usar o software, né? E o cara ter que instalar aquele aplicativo que você conseguiria falar com ele, né? Para você conseguir falar com ele. E daí está colocando aqui que você precisa necessariamente ter o aplicativo do cara para você poder falar com outra pessoa, né? Você não pode escolher, por exemplo, o Elm, né? Vamos supor assim, para ler o e-mail. Ou então via uma ferramenta tipo IMAP, Reader, né? Alguma coisa assim. A visão é interessante, mas realmente esbarra no lucro, né? Acaba esbarrando no lucro. Sempre. O protocolo SMTP apareceu antes mesmo. Né? Apareceu no início da internet. Não tem jeito. Não era comercial, não visava lucro. Se você tivesse visar lucro, você ia receber um monte de mensagem comercial. Toda vez que você bota lucro no caminho, a regra do jogo muda. Muda. Verdade. Muda e muda muito, né? Não é pouco, muda muito. A Fediverse é a forma de você tomar de volta a rede para ser social, de pessoas para pessoas com pessoas. Realmente voltar ao início da nossa... lá dos anos 90, né? Lembra o começo do Twitter, que era um monte de pé rapado lá, a gente falando abobrinha, mas era pouca gente, não existiam influencers no começo do Twitter, até que ele virou ferramenta de fato de comunicação de todo mundo. E vários órgãos de comunicação estão começando a adotar, inclusive o governo da Alemanha, se não me engano, está abrindo uma instância em Mastodon. Então, eles estão passando a sair do Twitter por causa que o uso do API é cobrado caro. Então, anúncios de metrôs pararam de ser enviados e eles estão passando a usar Mastodon. Isso é muito interessante. Será que o governo brasileiro poderia não adotar um negócio desse? Eu imagino que sim. No atual governo, eles são bem abertos ao uso de software livre e é questão, talvez, de alguém dentro do Ministério de Tecnologia propor a criação, porque eles estão reativando muitas coisas que ficaram abandonadas do governo passado, né? O portal de software livre brasileiro e tal, eles estão retomando agora. E imagino que sim. Essa é um governo que abre oportunidade para que eles comecem a ter uma instância própria de Mastodon Gov.br. Pô, seria fantástico, cara. Seria fantástico. Você pode propor na universidade. Criar uma instância na universidade. Tá aí. Vai ser um bom trabalho de quebrar pedra lá na universidade. Para tentar criar essa cultura. Vou começar a pensar nisso. Vai ser uma boa briga até o final do ano. Vamos ver. Bom, pessoal, então vamos encerrar aqui nossa comunicação aqui nessa palestra, porque já estamos passando da hora. O Sami já está postos lá para outra. E vamos passar para a do Sami. Obrigado mais uma vez, Hélio.
Tchau. Essa paciência aí gigantesca com a gente, de trazer a palestra, ficar acordado no horário que é a noite aí já para você. Ainda está então, claro, hein? Tá, é, ainda está claro, mas já é noite. Né? Já passou, não sei se já passou da meia-noite, mas... Não, não, são 8 horas ainda, não é tão... É 8 horas do fim da noite. Dia. É, tá no finzinho da noite, então. Tá no iníciozinho da noite, né? Então é isso aí, pessoal. Vamos passar, vou encerrar aqui a nossa transmissão e passar para o Sandro. Um abraço aí, Hélio, obrigado. Nos veremos na próxima palestra.